Danche, Martin, Ututecho. Eu não sei como falar, mas esse vídeo é. Mais um hit, mais um beat. Pode ser um vírus. Sei que vão dizer, não vai desanetar. Assado ou cozido, não me interessa. O que eu sei é que estou na linha da paz. Por mais que tente, ninguém me parar. Não há tiros, mas se há um vírus, difícil de escanear, muito menos deletar. Esse beat vai te aquecer.